peço a Deus que, sob a égide dos novos Presidente da República e Primeiro-Ministro, a nação portuguesa supere progressivamente as suas antigas dificuldades e debilidades. Recupere a autoestima, seja capaz de voltar a sonhar e de substituir a angústia pela esperança e, sobretudo, que se mantenha unida contra a adversidade, o divisionismo e o terrorismo. Muito obrigado. Sua Excelência, o Primeiro-Ministro, vai proceder à referenda da lei que restaura os feriados do Corpo de Deus, implantação da República, Todos os Santos e restauração da Independência Nacional. Convidam-se Suas Excelências, o Primeiro-Ministro e o Presidente da Sociedade Histórica da Independência de Portugal a descerrarem a placa evocativa que assinala este ato solene. Minhas senhoras e meus senhores, agradeço vivamente à Sociedade Histórica da Independência de Portugal ter acolhido com entusiasmo o meu desejo de, em nome do Governo, referendar neste lugar simbólico a lei que, depois de ter sido aprovada pela Assembleia da República e já promulgada por Sua Excelência o Presidente da República, restabelece os 4 feriados nacionais que tinham sido abolidos em 2012. Trata-se de um ato legislativo que não se limita às consequências práticas que tem. Assume, para além delas, uma grande relevância simbólica, histórica, cultural e cívica que queremos e devemos assinalar.